Querido acemista, nosso movimento completa honrosos 175 anos de existência e solidifica uma história que encanta a humanidade, justamente por manter-se por tão longo tempo alicerçado nos princípios cristãos e centralizado em sua razão de ser, o jovem. Celebrar 175 anos no mundo é consolidar a história de uma instituição focada no trabalho de valorização do ser humano. E valorizar o ser humano é fortalecer pessoas, famílias e comunidades. Nesses quase dois séculos de atuação, a ACM tornou-se reconhecida mundialmente como referência na transformação de vidas. Num ambiente familiar e acolhedor, que de fato concede oportunidades para que as pessoas cresçam e se desenvolvam plenamente. Por essas e outras razões, o movimento acemista, em especial a ACM de São Paulo, merece nossos parabéns, que são extensivos a todos nós que escrevemos a sua história. Que a ACM jamais se afaste de seus valores e princípios. Que siga trabalhando com muito respeito, principalmente ao jovem, que assegura a perenidade da instituição. E que mantenha como grande ferramenta de trabalho sua cumplicidade entre voluntários e profissionais. Parabéns, ACM. Que venham os próximos 175 anos. Um forte abraço.